Em menos de 24 horas, a polícia conseguiu prender dois dos três homens que foram filmados praticando aquele assalto que foi amplamente divulgado nas redes sociais. Inclusive, que a gente pode lembrar aqui agora. Veja aí nessas imagens quando esses três homens, em duas motos, chegam nessa rua aí em Campo Grande, aí conseguem primeiro roubar o homem que estava de bicicleta e o outro vai em direção ao motociclista que estava empurrando a moto porque ela estava quebrada. E esse homem já tinha sido vítima desse trio, né? Ele ainda chega ali a levar um chute. Só que nesse momento aí, um homem em alta velocidade em um Onix branco aparece e consegue acertar em cheio a dupla que estava na outra moto. Veja agora por este outro ângulo, o momento da batida. Este ângulo a gente não divulgou ontem, né? Essas imagens são novas. E aí, a gente consegue perceber também o momento em que um dos criminosos ali, ele pega a arma e atira ainda contra o motorista do Onix. A roda dele chega a soltar, mas mesmo assim ele continua fugindo, bate em um carro, depois bate no muro de uma casa e continua ali fugindo para salvar a própria vida, né? Só no bairro do Arruda, o carro dele teve que parar lá, acabou pegando fogo e ele ficou nesse prejuízo. Hoje, a polícia, né, conseguiu prender dois desses suspeitos já no bairro de Aguazinha, em Olinda. Por quê? A polícia foi até a casa de uma companheira de um deles e aí conseguiu apreender lá os casacos, os capacetes e as luvas. E eu vou chamar a atenção de vocês aí para o capacete. Esse capacete vermelho aí que foi filmado durante a ação de Campo Grande e também em uma outra ação que a gente já mostrou aqui no Brasil Gente Pernambuco, viu? Mas antes da gente detalhar tudo isso, eu vou conversar com o delegado Mário Melo, que vai atender a nossa equipe de reportagem. Doutor, a polícia conseguiu aí tirar de circulação esses dois homens em menos de 24 horas, o que foi importante para que essas prisões acontecessem? Muito boa tarde. Boa tarde. Foi importante a ampla repercussão que os meios de imprensa deram ao caso. As imagens são chocantes, né? Então, a partir dessa ampla repercussão, a equipe de investigação seguiu em diligências, né? Obtivemos colaboração de informantes e identificamos que um desses envolvidos, estava na residência de sua companheira. Então, seguimos até o local. Lá, a equipe deteve esse suspeito, né? Ele confessou a participação nesse delito, já tinha confessado à esposa também que teria participado desse delito e aí indicou, né, o outro participante desse delito, né? Seguimos também, fizemos a detenção de ambos e o trouxemos aqui para a delegacia. Pois é, o homem de 20 anos, os dois homens, né, um que tem 20 anos e o outro de 29 anos, foram levados para a central de plantões da capital. Agora eu quero chamar sua atenção para esse capacete aí vermelho. Tá achando algo familiar nele? Ah, Marvin, eu vi no vídeo que foi divulgado ontem. Mas não, viu? A gente mostrou, inclusive, aqui também esse mesmo capacete sendo utilizado pelo criminoso na Avenida Norte. Lembra, no dia 25 de agosto, a gente tem imagens aqui, ó, quando a dupla chega em uma parada de ônibus e começa a roubar os pertences das pessoas que estavam lá. Isso de manhã cedo, viu? Ou seja, essa dupla já estava atuando na região metropolitana do Recife, né? E com mais foco ali na zona norte do Recife há muito tempo. E também suspeita que essa mesma dupla fez também vítimas na Guabiraba, onde pessoas também que estavam na rua, né, foram abordadas. Doutor, essa dupla já era uma velha conhecida da polícia, esses crimes também foram praticados, pelo menos o da Avenida Norte, a gente está levando em consideração ali o capacete, a gente pode falar que também foi a mesma dupla que praticou? Muito bom. De acordo com as investigações, a gente identifica que eles vêm praticando vários delitos, né? Roubando celulares, motocicletas também, eles gostam de roubar motocicletas, e aí nós estamos fazendo o levantamento dos boletins de ocorrência. A população tem ajudado bastante, então tem enviado vídeos desses crimes, a gente está colhendo os depoimentos. Então, eles foram autuados aqui na Delegacia de Água Fria pelo crime de latrocínio, em razão de terem efetuado disparos de arma de fogo contra o motorista do Onix, mas todos esses delitos, né, que chegam ao nosso conhecimento, vamos instaurar procedimento, tá? E vamos fazer com que sejam responsabilizados. Ele e outros que possam ser identificados também. Seja na prática dos roubos, seja até na receptação. Porque se estão roubando moto, se estão roubando celular, porque tem alguém comprando, né? Então vamos fazer essa investigação para tentar identificar também os receptadores. Só para a gente deixar bem claro, estão sendo autuados por tentativa de latrocínio, porque atiraram contra o motorista do Onix. Exato. Estão sendo autuados, foram autuados por tentativa de latrocínio, artigo 157, parágrafo 3. Sendo que a gente já tem informação, né, de que era um grupo que praticava vários delitos, né? Saíam cedo para
assim, saíam cedo para praticar essas condutas deletivas, né? Então, a gente vai identificar tudo e, através dos procedimentos, fazer com que sejam efetivamente responsabilizados. Atenção, pessoal que mora aqui na Zona Norte do Recife, viu? Você pode, inclusive, procurar a delegacia se você foi vítima dessa dupla aí, ou desse trio, né? Até porque a gente viu um outro homem aí envolvido também nesse crime que foi praticado ontem lá em Campo Grande. Você tá em casa, deve estar perguntando, Marvin, e o outro homem que foi filmado, aquele que chutou o motociclista? Calma. A polícia continua investigando o caso e também é questão de tempo, viu, para trazer essa resposta para a população e trazer também, né, essa calmaria, porque tinha muita gente aí com medo, justamente por causa dessas práticas que esses homens estavam fazendo aqui na Zona Norte do Recife e possivelmente também em outras áreas do Recife, viu? A gente vai continuar acompanhando esse caso e sempre atualizando você que está aí do outro lado, que assiste sempre o Brasil Gente Pernambuco.